Fala, povão! Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver se tá gravando direitinho. Muito bem. Vamos terminar aqui essa etapa, que já começamos há uns 2 ou 3 vídeos, né? Fazendo um monte de mini quests no caminho. E agora vamos botar um fim. Na verdade, nós não vamos botar um fim agora. Mas vamos terminar a parte principal. Depois vão ser os mini eventos da continuação do jogo. Vamos adentrar El Vulcão, a Death Mountain desse jogo. Olha, essas labaredas não são enfeites não, hein? Tá vendo que as labaredas estão passando por cima da trilha? Pois é, nós podemos ser atingidos por lava. A lava não vai matar a gente do lado de fora, mas ela vai drenar nosso HP. Aí o primeiro inimigo que a gente for lutar, meu amigo, um golpe você tá morto, não tem? Vamos lá. Deus, que calor! Aqui não se pode nem respirar. O Monte Zalejo está mais ativo do que nunca agora que desceram as terras de Kilifote. Nossa senhora, que é esse nome. Beleza. Agora vamos ao anel de trânsito. Eu posso sentir a localização do Sephiroth. Nós contamos com você se a gente se perder, Pokémon. Sim, senhor. Não é um lugar tão grande, mas como na jogada de preparação eu demorei um pouquinho porque tem algumas encruzilhadas, né? Até você encontrar. Esses acessórios que nós vamos encontrar nesse cenário não servem, tá? Nós estamos com acessórios quebradores, né? Os acessórios extraordinários. Oh, já começou a luta. Estourando a barra especial. Cuidado. Muito bem. Vou tentando quebrar, estourar a barra de superação. Mas aí eu lembrei, né? Por que eu não tô conseguindo? Porque tem um personagem usando a superação dele. O jogo não permite dois personagens usarem essa superação ao mesmo tempo. A gente tem que lembrar que esse Tênis Off aqui é antigo, né? Enquanto, mesmo que seu companheiro não use a Ars Mística, enquanto a superação dele não acabar, você não usa a sua. Cara, esse bicho é muito parecido com um Pokémon. Vou abrir aqui, vamos registrar esse inimigo. Não tem livro dos monstros aqui? Ele não parece aquele Pokémon que o Ash teve lá na Liga Hoenn, cara? Só que o de lá tinha aquela bocona gigante, né? Que parecia que tava sempre mostrando os dentes. Eu não consigo me lembrar o nome daquele Pokémon, cara. O Pokémon parecia uma barraquinha de camping vivo, não tem? Eu acho até que o Pokémon é mais bizarro do que o monstro aqui do jogo, que era pra ser mais bizarro. Muito bem. Eu realmente, enquanto eu tava fazendo a jogada de preparação, eu tentei lembrar o nome do Pokémon, mas... E nem adianta tentar pesquisar o Pokémon se você não souber o nome dele, né? Pera aí, nós estávamos com essa equipe no vídeo anterior, não estávamos? Como é que a gente troca? Intercambiar. É, só dá pra trocar ela. Tá bom, porque não temos a Anise no grupo, então tá bom. Vamos deixar essa exibicionista pra ficar só do lado de fora do cenário. Olha, olha, se pegar, a única coisa que vai acontecer é que vai aparecer um ponto de exclamação. E você vai perder vida. Pera, o que era aqui? Gel misto, né? Vamos usar esse um gel misto. O que ele faz? 30% de HP. Ah, muito bem. Usa Natir porque ela é a curandeira do grupo. Eita, pode escapar. Isso aqui parece uma entrada, né? Parece uma entrada, mas não é. A gente não vai usar o Pokémon aqui, mas assim. Eu sempre prefiro deixar o Pokémon na versão porrada dele. Versão cabeçada no pé do nariz. Ah, Deus, mas que calor. Bem, nós estamos dentro de um vulcão. O ar parece que queima a garganta e os pulmões a cada respirada. Então como é que você parece estar tão cômodo? O que é isso? Não,
Eu tenho tanto calor que poderia morrer. Você é especialista em deixar a gente um beiro dos nervos, né? O vulcão parece ainda mais quente do que a última vez que nós estivemos aqui. Pokémon, falta muito para o Sephiroth? Só um pouco mais. Se o calor não nos derreter antes, né? Queria eu que o plano da Anise seja tirar a gente no meio de um... acabar com a gente de um golpe só, né? Jade! Eu tô só brincando. Cara, agora pra mim a participação dele no Tales of Vesperia... Vesperia não, no Zestiria fez toda a diferença, né? Ele enganou a Sophie e fez a Sophie achar que o óculos que ele emprestou pra ela era especial, mas não. Ele tava ativando o poder dela pra ela ver os serafins. Muito legal. Você vê que, por mais que a realidade do Tales of Zestiria seja totalmente diferente, o Jade se adaptou rapidamente a ela, cara. O cara é um gênio, o miserável é um gênio mesmo. Essas participações especiais em Tales of são super legais, cara. Mal posso esperar pra gente terminar o modo história do Tales of Arise e a gente ir pra EX Dungeon. E depois da EX Dungeon, nós vamos passar as batalhas contra os Lords, as batalhas extras. E nós vamos ter que reenfrentar os Lords em level absurdo, não tem? Esse é o momento em que eu vou levar as armas abissais dos personagens tudo acima de 3 mil. No mínimo. Vai ser pelo menos umas 2 semanas. Até a gente... Oi! Ah tá, é... Aqui embaixo, até onde eu me lembro, acho que não tem nada. Esse aqui é um daqueles gigantes de pedra, mas ele tá enterrado no chão. Ó, oh, a velocidade que esses pokémons andam, velho. Aonde tem mais inimigos? Não, esse bicho tá... Por que você tá parado aí, cara? Pega, por favor, isso. Corre, demo! Corre! Tá, pelo menos. Cumpriu o seu objetivo, que é matar os adversários. E são 3 pokémons que andam juntos, né? Então, eles ficam andando em bloco. Fica engraçado. E essa velocidade que eles se deslocam de vez em quando. O farm de dinheiro tá muito bom aqui, hein? Foi aqui que eu tomei o meu primeiro dano de lava. Porque realmente fiquei em dúvida se a lava ia... O que que aconteceria, não tem? Um pomo de vida. Tá. Oi, cuidado. Aqui, além de ter a bola de lava que passa, né? Tem a lava que fica descendo. Peraí, velho. Eu não peguei aquele item que tá ali embaixo. Mas como é que a gente pega? Temos que vir pela lava? Olha! Talismã anti-aturdidor. Ah, tá. Anti-debilidade. Não vai ter jeito. Tem que tomar dano. Olha, tomei dano 2 vezes. Olha, mais da metade da vida, cara. Caramba! Ah, as rajadas de lava passam em seguida uma da outra. Eu tenho que passar no intervalo. Opa! Rapaz, mas tá passando devagar essa rajada de lava. Se não aparecer o ponto de exclamação, fica tranquilo que você não foi atingido. Eu não lembro... Ah, não. Era por aqui primeiro. Beleza. Acho que são 3 ou 4 encruzilhadas aqui. Essa aqui eu tive sorte que eu acertei de primeira. Câmara cobalto. Gel de pinha. Ótimo. Magia, bem. É, eu realmente estou mais necessitado de magia aqui. Vamos embora. Oh. Oi. Não quero ficar lutando contra todos os inimigos também. Olha, aquele item ali eu não peguei, cara. Eu não achei a entrada que nos leva até ali. Onde será que é? Corre, corre, corre. É sério. A gente vai parar pra conversar bem aqui onde a lava sobe. Vocês podem chamar o Yoga de Cisne, porque ele é capaz de congelar a lava.
ぜえな。空でも飛べたら楽なんだけどよ。Ei! Corra, Kyoto, corra! Um de vocês, uma vez, tentou separar as frases que eu solto, né, aleatoriamente nos meus vídeos. E esse que eu falo é Corra, Canhoto. Não faz o menor sentido pra quem não conhece, né, cara? Mas é de uma das historinhas do Super Mad. Nossa! Apesar do Super Mad ser... Ou melhor, a revista Mad ser muito famosa lá na década de 80 e 90... E a minha voz tá rouca pra caramba, mas deixa pra lá. A única revista Mad que eu li na vida é uma Super Mad, que era o Mad vestido de super-homem, né? E era uma historinha de um cara mandando o ajudante dele fugir porque teve um estouro da boiada no rancho do Homem Invisível. Aí na hora que o cara perguntou o que é, senhora? E só foi o corpo do cara sendo jogado pra cima, que ele foi atropelado por um monte de bois invisíveis, cara. Aí o cara passa, corra, canhoto, corra! Do que é, chefe? Bah! Só o corpo sendo arremessado pra cima, velho. Estouro da boiada. Eu fiquei com isso na cabeça, cara. Corra, canhoto. Durante essa semana eu fui fazer uns exames. Um exame, né? Porque eu tenho ficado com o nariz entupido mais do que o normal nos últimos anos, né? E, bem, acabei apenas recebendo uma confirmação que eu já tava desconfiando, né? O mesmo problema que eu tive no nariz há muitos anos atrás, que eu tive que fazer uma cirurgia, eu vou ter que fazer essa cirurgia de novo. Aparentemente, o outro problema crônico que eu tenho, pessoal. E algumas formações estranhas ficam crescendo dentro do meu nariz e elas têm que ser removidas. E aí, o único problema que elas realmente causam é atrapalhar a respiração. Então... Câmara de luz solar? Você viu que por eu ter aberto o baú, eu fiquei imune ao ataque do dragão que tá ali atrás, né? Então, eu vou fazer uns exames e provavelmente vou ter que fazer uma cirurgia no nariz de novo. Igual que eu fiz essa cirurgia em 2012. Não tem problema, não. Os procedimentos cirúrgicos hoje são mais tranquilos do que naquela época. Caramba, o bicho ficou caído, mas eu não consegui acertar ele de jeito nenhum. Caramba, eu ia errar o ataque, mas o Gai jogou o inimigo pra cima. Agora que eu tô prestando atenção nessa música que tá tocando aí, ela é muito parecida com... Ela é muito parecida com as músicas do Star Ocean. O The Last Hope, que a gente também tá jogando no canal. Provavelmente é o mesmo compositor. E não seria de se surpreender, porque... Aí, eu tomei uma. Câmera Kermesse. Tomei uma na cara. Tomei duas. É quase impossível desviar dessas bolas de fogo de gospe. Para aqui. É, alguns personagens sofreram um dano bem alto. Cadê o círculo curativo? Muito bem. Nós vamos ter que dar a volta até chegar onde está esse Pokémon gigante aí. Será que o Jade está tranquilo porque está usando uma arte fônica? Bem, lá no Tales of Vesperia, quem gosta do calor é o Raven, né? É o cara mais velho do grupo. Aqui parece que também é. Fala logo o que é. Eles estão mandando ele tirar a barreira dele. Ele realmente está usando uma barreira. Que safado. Ele realmente estava se protegendo sem a gente saber. Tomara que eu esteja no ângulo certo. E a minha cachorra latindo. Rapaz, meio difícil derrotar um monstro que antes de você chegar até ele já está te fuzilando, velho. Mas será que dá pra descer aqui? Não, que é isso? Esse bloco colorido aí. Aí uma paleta de cor diferente.
acabou se destacando no cenário. A lava tá subindo e descendo aqui também. Rapaz, ah, é só por aqui mesmo? Beleza. Tiara extraordinária. Isso aqui provavelmente é pra... Cadê? É aqui, acessórios aqui? É pra Nise, provavelmente. Ah, serve pra elas, né? Tá, vamos lá ver. Tá, mas ela tá usando o colar da mãe dela, né? Eu não vou substituir. Eu tenho certeza que vai ter algum momento que, se a gente teve que fazer uma quest pra recuperar isso aí, a gente vai ter algum uso em algum momento. Deixa eu ver, ela vai perder muita agilidade e vai aumentar um trisquinho só a defesa. Deixa eu ver a tier. Vai perder bastante ataque mágico, vai perder bastante defesa mágica, mas a defesa física, é verdade, ela vai aumentar bastante. É um sacrifício que você tem que ponderar. Vamos embora. É isso aí. Tô voltando à minha época de ficar indo em médico fazer os check-ups. Fiquei morando sozinho, né? Não tava fazendo nada aqui. Tô todo arrebentado. Vamos fazer uma reforma. Nem tinha como passar aqui sem enfrentar o bicho, né? Quando chegar o dia de eu fazer a cirurgia, eu aviso vocês que talvez fique sem vídeo, né? Ou eu gravo um vídeo antecipado pra cada dia, né? Aí vai ter menos vídeo no canal, mas... é, vai ter vídeo, né? Aquele papo que o pessoal solta na internet de canal que solta vídeo todo dia é ajudado pelo algoritmo do YouTube, isso é uma mentira deslavada, cara. Meu canal tá perdendo cada vez mais audiência. Tô perdendo cada vez mais audiência, cara. Ainda bem que eu tenho o apoio dos membros do canal e, às vezes, alguns apoios de doação, né? Pelo Pix, que ajuda muito. Inclusive, né, sobre compras, né, referentes ao meu hardware, eu já recebi os meus adaptadores, só que tem um problema. Eu comprei os adaptadores para colocar o M2 dentro, não tem? Para poder ter mais de dois M2 no computador. E os M2 que eu comprei, eles não alcançam desempenho alto na minha máquina. Eu vou ter que comprar outros tipos de adaptador. Eu comprei três, né, que são... eles são do padrão X16. Mas não foi uma boa ideia. Eu devia ter comprado os que fossem no padrão menor, pra ter certeza que o uso vai ser usado, não tem? Então... Eu não tenho nenhum conector X16 vago, não tenho. Eu tenho um X8, um X4 e vários X1 da conexão PCI do computador. Como o adaptador que eu comprei é X16, ele deve estar tentando usar todas as vias de conexão dele. Como não tenho nenhum conector que usa todas as vias, eu nunca vou conseguir alcançar a velocidade máxima do M2 nesse conector. Eu vou ter que comprar adaptadores que usam conexão menor. Ele usa conexão menor, mas ele concentra, né, o desempenho do M2 todo naquele conector menor. No caso, um X4. Esses adaptadores até que são baratos, cara. Eu vou comprar só dois, até porque eu só tenho duas portas usáveis aqui na minha máquina para essa quantidade, né? Uma porta PCI X8 e uma X4, que no caso os adaptadores serão X4. Os outros componentes assim, de adaptação da minha máquina são X1. Então só no... Ih! A lava vai descer enquanto eu tô olhando o item? Sim. Me ajudou. Deixa eu ver uma coisa aqui. Tá, eu tô com falta de energia e de magia, né? Esse save aqui é o save verde que recupera. Tá bom. Era só pra ter certeza. Então é isso aí, eu vou comprar o adaptador que concentra toda a potência do M2 no conector X4. E ele vai... Oh, vai pegar mais inimigos? Isso. E aí, talvez isso resolva o problema, né? Se não resolver, eu vou acabar usando eles apenas pra conectar mais M2 no computador, não tem? Mais outros M2 que vão trabalhar de forma independente. E aí o Raid vai ficar só com dois discos mesmo. Mas vai funcionar. Aí eu compro mais dois adaptadores com mais dois M2 e vou fazer o Raid Supremo com quatro. Raid Zero com quatro discos. Amigo, a gente vai passar os próximos anos sem problemas de espaço de armazenamento e velocidade de acesso.
claro, né? Durante o próximo mês, quando chegar os dois HDs que eu comprei, e eu vou fazer o raid com eles, a gente vai testar aqui, né? Como que vai ficar o desempenho do computador. Porque o RAID 0 via software do Windows 10, ele vai puxar meu processador na hora de fazer a leitura. Beleza, se eu ficar lutando com os inimigos aqui, eu posso recuperar toda a energia, não tem problema. Então, esse mês que vem eu vou testar o RAID. Cara, se o RAID ele realmente não atrapalhar em nada o desempenho, já que eu tenho um Core i7 aqui, né? Eu tenho o top de linha da oitava geração. Acho que o desempenho sendo puxado do RAID não vai fazer uma diferença gigante no processador. Eu já fiz um teste aqui e vi que quando eu tô numa tela de load com os M2, às vezes chega a puxar 40% do processador, cara. Só que é aquela, né? Durante a tela de load o jogo tá parado. É pra usar o processador mesmo. Então, quando eu estiver usando o HD em RAID ali, vai acabar só usando um pouquinho mais de processador. Os loads serão mais rápidos, né? E como os loads serão mais rápidos, vai acabar liberando também o uso do processador para o jogo mais rápido. Não! Engraçado, o bicho é terrestre. O bicho é terrestre, mas quando a gente joga ele pra cima, ele realmente sai do chão pra tomar o golpe. Aqui era só pra pegar um item, né? Encontrado do Sanga. Não lembro o que é isso. Deixa eu ver se dá pra vir por aqui. Não? Não faço ideia de como pegar aquela pedra que tá lá no começo do cenário. Eu acho que em algum momento nós temos que entrar na lava e subir por outro lugar até chegar ali, não tem? Mas eu não sei como fazer. Eu estou com um pouco de pressa. Vamos passar por dentro da lava? Bem, acabou com a vida? Não. É porque eu vou voltar aqui rapidinho só pra gente encher o HP de novo com o save. Muito bem. Se alguém lembrar aí o nome do Pokémon, que level que eu tô? 50? Ah, beleza. Alguém lembrar o nome do Pokémon que parece uma barraquinha de camping? O Ash teve um durante a Liga Hoenn, né? Pra quem não sabe, a Liga Hoenn é a temporada de Pokémon onde o Ash andou com a Mei e o Max. E o Brock voltou, né? Oi! Olha, na jogada de preparação, eu andei aqui, a lava cobriu tudo, só que não tinha nada do outro lado, ó. E agora? Ah, eu não vi esse chão aqui. O que tem aqui do outro lado? Não acredito que tinha uma sala. Ah, chegamos naquele lugar. Deixa eu ver aqui, encontramos prata e branco. O que era isso, cara? Agora eu vou ter que olhar aqui. Deixa eu ver. Não é item normal. Não é arma. Deixa eu ver, martelo. Interessante, aqui o do sangue aqui, é uma arma pro Jado. Dor sangrenta. Protetor lunar, deixa eu ver pra quem que é o protetor lunar. É pra tir, mas não serve. Rapaz, cadê o item? Olha a capa que nós pegamos no começo. É, ela vai aumentar uns status e diminuir outros, não adianta. Cadê o preto e prata que nós acabamos de pegar? Mineral. Ih, rapaz. Eu devo ter passado por ele já, né? Olha só. Tá cheio de itens sem marcação aqui. Chave da escuridade. Tá, não encontrei. Tinha que perder vida de um jeito ou de outro pra pegar esse aqui. Pode passar. Parabéns, vocês não estão aguentando o calor da lava, mas vocês conseguem andar dentro dela. Tá, eu vou.
Não levo mais a sério a frescurite de vocês. Não! Ai, eu não prestei atenção, eu acabei avançando. Eu achei que tava voltando, agora já era. Eu já tava perguntando de onde que saiu aquele inimigo ali. Cuidado, aí vem. Eles vão ter que se proteger contra o ataque dele. Tá, e agora a guarda tá aberta. Nossa, a textura da parte de dentro da boca do bicho é muito chapada. Deixa eu ver aqui. Primeiro vamos usar uma boa e velha lente mágica, né? Esse é o Dragão do Fogo, 95 mil de HP. Esse bicho parece que veio direto do Final Fantasy VII, cara, do PlayStation 1. Ele é muito parecido com os monstros estranhos que a gente encontra lá, cara. Gel de limão. Gel misto. Esse gel misto é um item que a gente só encontra, né? A gente não compra ele. Esse gel de limão acho que a gente... tem que usar na tier também. Vamos ver se a gente causa um dano bem alto nele. Eu ativei a chance de aumentar de crítico, mas... obviamente você não vai matar o bicho, mas o dano foi bom. Tyr, se você for usar magia de cura, eu vou ficar bem agradecido, hein? Ih, me matou. Ah não, o ataque dele tem efeito de derrubada. Parece os monstros do Xenoblade que tem efeito topple, né? Efeito de derrubada. Bem, agora nosso dever é segurar o bicho aqui enquanto a Tyr tá invocando a magia dela. O que ele vai fazer que ele começou a voar? Beleza. Cuidado. É literalmente um ataque pra cair em cima da gente. Caramba, a rabada do bicho. Beleza. Olha, usou superação. Mas foi bem na hora que eu voltei vida. Deixa eu ver como é que tá. Ih, tá morrendo. Quem vai matar ele? Eu tô caído? Me derrubaram bem na hora que o bicho tava morrendo. 16 mil de experiência e 28 mil de dinheiro. Dinheiro! Nós pegamos a Redreia Roja. Não faço nem ideia do que é isso. E um rubi. Ah, beleza. Rubi eu sei. Ih, rapaz, o bicho foi pra lava. Não é porque ele consegue viver aqui que ele vai sobreviver, né? Isso pareceu ruim. Sim. Somos nós que entramos na sua casa e sem sermos convidados. Me preocupa a segurança do Yon. É melhor a gente seguir. Bem. A partir daqui não vai mais ter luta, então. Esse buraco aqui é a continuação. Cara, o buraco tá no meio de um rio de lava. Eu nem pensaria em entrar aí, velho. E ó, esse cenário aqui buga o emulador. Eu espero que os cenários finais do jogo não tenham esse problema. Que o cenário inteiro fica com essa mancha de luz em volta. Muito bem. Lugar bem mais tranquilo, olha só. Agora nós estamos chegando naquela caverna que nós tínhamos chegado com o teleporte da outra vez. Nós estamos na parte de cima daquele cenário, ó. Por isso que tinha pedaços de cenário que a gente não acessava. Ó. O jogo não deixava acessar. Eram os lugares para onde a gente ia acessar depois. Deve ser legal fazer um bugzinho no emulador para um salto da lua, alguma coisa. Aí a gente lutaria contra o Dragão do Fogo bem antes de chegar aqui. Só que depois que você chegasse no modo história pra enfrentar o Dragão do Fogo, o jogo poderia bugar, né? Nunca se sabe. O Yon tá fazendo a leitura da partitura. Lembrando que pra ler isso aí tem que usar o poder, né? E aí ele não aguenta usar o poder.
E que finalmente chegará a caída de Aldrante. ND-2019. As forças de Kin Laska. Eu não lembro o que é lá. Lanvalder marcharão. Marcharão ao norte. Pelas ranhuras de Rugnica. Depois de cometer atrocidades nos povoados, no seu ritmo, o exército rodeará a capital Fortaleza. Em 2 semanas, a cidade cairá e o exército de Kin Laska tomará o trono de Malkuth e com o sangue do último imperador. Os gritos de vitória soarão por todo o mundo. ND-2020. Uma montanha de cadáveres enterrará a capital Fortaleza. A morte e a doença envolverão a cidade. Mas uma montanha de cadáveres não é pra menos, né, meu amigo? A praga que então nascerá se transformará em um novo veneno da humanidade e matará todos que o encontrem. Sua propagação marcará o autêntico fim de Malkuth. Será que é o miasma? Será que é o miasma, cara? O miasma é originário da putrefação de milhares de corpos de uma cidade inteira? Kin Laska desfrutará de décadas de prosperidade enquanto cresce a praga em Malkuth. E deve ser justamente o miasma, né? Finalmente, o único homem trará a praga ao reino de Kin Laska. É o Van. Que? Você? Pare, eu! Você tem que parar! Tá, essa última que ele tá lendo aqui agora é a leitura pro Luke. A luz da chama sagrada irá à cidade e das máquinas fônicas de Kin Laska, buscando uma maneira de purificar a contaminação. Então, a salvação se alcançará com o uso do poder proibido. O Jade é mais responsável, né? Foi lá buscar os pais primeiro. Não, você está bem? Luke. Essa foi a minha leitura da partitura para você. O único caminho entre seus muitos futuros possíveis. Eu sei que não depende dos demais, mas essa é a minha única maneira de te ajudar. Idiotice! Você me ajudou 1 milhão de vezes desde que... E continuou nos ajudando. Luke, não olhe assim pra mim. Eu tenho muitos substitutos. E como você pode dizer isso? As outras réplicas não me conhecem nada. Você é o único Yon que foi ao bosque dos Tickles comigo, dos Pokémons comigo. Tyr, se aproxime. Eu absorverei o miasma do seu corpo. Aí deu um espaço, né? Absorverei o miasma do teu corpo eu mesmo. Se ler muito rápido, a frase fica totalmente sem sentido. Mas, mestre fônico, você... Lembra que ele tinha pensado numa maneira de salvar Tyr? Só que ele não teve tempo de dizer qual era o processo pra isso. Eu não te disse antes? Só tem uma maneira de te salvar. Os sétimos fonemas que atraem mutuamente. Como os meus sétimos fonemas se dissipam, também vão se dissipar os seus contaminados. Yon! Você não está vendo? Assim, a Tyr estará a salvo. Ele nunca teve condição de usar o sétimo fonema, né, cara? Então, cada vez que ele usava, o corpo tava sendo mais desgastado.
Você não terá mais que cuidar de mim. Nunca mais, Anise. Eu sinto muito, Yon. Obrigado por tudo, minha mais querida. Eu tenho que confessar, eu não esperava por isso, cara. A melhor réplica do Monton, e nem sequer ele pôde ler bem a partitura. Partitura! Você só pensa nisso? A partitura não vale uma porcaria. Estúpido idiota. A partitura é crucial para a sobrevivência do ser humano. O ser humano já pode apanhar sem ela. Eu acho que a tradução apanhar ali não é certa, mas tudo bem. Até porque todo mundo pode tomar uma porrada sem a partitura, né? Promete prosperidade para todos. Que razão poderiam ter para ignorá-la? Eu sou um custódio. Eu tenho o dever de proteger e de guiar a humanidade. Eu juro que usarei essas réplicas para provocar a guerra, tal e como predisse a partitura de Ulia. Aí está o nosso único caminho para a salvação. O que nós devemos fazer? São civis. Lutar contra eles seria muito. Não os machuquem por serem alguém que estão apenas seguindo ordem. Por favor, deixe que o grande mestre saia ileso. Se os fizerem, eles vão se retirar pacificamente. Ah tá, as réplicas estão ali apenas para impedir que a gente vá para cima dele, né? Então, se a gente deixar ele escapar, as réplicas vão embora também. Ele escapou. Não podemos mais fazer nada. E as réplicas vão embora. Muito bem. Você acha que quando a gente estiver chegando no final desse jogo não vai ter 1 milhão de réplicas para enfrentar, cara? Ainda assim, só de pensar que ele criou tantas réplicas... Esse deve ser o resultado dos dados de réplica que o Van deixou. É impossível que tenha feito réplica de todas as pessoas de Rod sem isso. Isso nós podemos investigar depois. Por enquanto, vamos escoltar os pais da Anise até Dat. Anise? Isso tá bom pra você, eu suponho? Sim. Ih, rapaz. Olha. E que a Arieta vai fazer agora que ela soube que o Yon morreu? Arieta, se você se mover, as feridas vão voltar a abrir. Ela assustou a mulher com... Nossa, tapão, hein? Vocês o mataram. Anise, você matou o Yon. Por favor, espere. Foi porque Moss nos tomou como reféns. Papai, cale a boca. Sim, eu matei. Você quer lutar? Lugubrieta. O Yon me ajudou muito. Já não é só vingar a minha mãe, Anise. Também vingarei o Yon. Anise, eu te desafio para um duelo. Eu aceito. Tenho que ajustar as contas com ela. Ela roubou a minha boneca. Preciso tomar a dela também. Eu enviarei alguém que te diga a hora e o local mais tarde. Nunca te perdoarei. Hã? Ah, nunca te perdoarei se você fugir. Rapaz, tem algumas palavras em espanhol que eu demoro pra lembrar o que que é. Anise, um duelo? É uma bobeira.
Vocês não podem falar. Não podem falar sobre isso. Eu estou seguro de que a Arieta vai entender. Cala a boca, mamãe! Calada! Muito bem. Você vê, é um evento atrás do outro aqui, cara. Vamos encerrar por aqui mesmo. No próximo vídeo a gente vai atrás da Nise, ver o que mais vai acontecer. Se a luta contra a menina vai ser em seguida ou vai ser mais tarde. Provavelmente vai ser mais tarde, né? Eu tenho certeza que a Nise estará a salvo com vocês. E aqui tem um super bonecão dela. Nós já tínhamos entrado nesse quarto, né? Dá pra vir aqui? Não tem nada. Beleza. Vamos encerrar o vídeo aqui. E aí, no próximo, eu ainda vou descobrir o que temos que fazer. Ainda bem que o único item que eu não sabia pegar na jogada de preparação, eu acabei chutando onde ele poderia estar. Afinal de contas, quem é que vai chutar de primeira que você tem que andar dentro da lava, né? Pra achar o caminho. Mas beleza. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage Desejos do Quietinho, o link tá aí na descrição. E curta os cards com outros gameplays do canal que já estão aí na tela. Valeu, povão. Fui.